minha tesoura não morde. Eita. Pô, não posso perder. Caraca, os caras estão tirando tudo. Quer que eu vá de top? Não, posso ir, mas, pô. Você quer ir de top de quê? Eu posso pegar um Heimer. Ah, não, vou ser banido. Eu bani. Eu posso pegar um Trundle, Mordekaiser, Nasus. Não, eu vou pegar um setzinho. Fechou. Vou pegar um Jax. Falei, Zurk. Tudo bom? Obrigado pelo fole, irmão. Tamo junto. Podia pegar um Shogar também. Pô, pensei em fazer uma parada, só que eu acho que ia ser meio meme, mano. Que parada. Não, vai ser total meme, eu vou fazer não. Shogar jungle. Pode fazer. Não. Eu confio. Vai estragar. Estraga não, pô. Você quer trocar? Eu posso de jungle, pra você fazer top, já que você quer te pode jogar. Pode ser. Parabola. Oi, como você tá? Você vai tomar contra o time, você vai. Não, é time ADC, irmão. Time ADC? Time ADC, Vel'Koz suporte, Pop Jungle, TK top e Veigar mid. É o que você tá falando. Já tem. A única coisa que eu posso ver mudando é o Veiga. É, eu não falei? TK tá top. Pop Ram, jungle. Veiga. Veiga mid. Quadrão ômega. Eu tenho do Twitch. Quer escutar a música? Não. Música é clássica. O monstro. Curte não? Não. Eu curto. Não, eu acho música clássica boa. Tipo, a música do Up é no estilo de música clássica. Na verdade, é uma música clássica, é Carmen. Então. Então tu gosta. Sim, mas pô. Tem dia, hora e local, tá ligado? A partida de LoL pede algo mais. Mais trilha sonora de Senhor dos Anéis. Tá maluco, mano. Tem que ser uma parada de guerra, mano. Combate. Ah, mas aí esse jogo estressa já pra cacete. Vai botar um bagulho de guerra. Pra estressar? Segundos para a liberação das tropas.
Tropas liberadas. Tomou! Vou tomar mesmo. Ih, toma não. Ele que toma. Lá da runa. Ih, tomei. Ele não vai conseguir me dar linguada. Ah, filha da puta! Ai, você é foda. Me ferraram muito, velho. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Não. Nossa, tô começando esse jogo muito mal, irmão. Quê? Tô começando esse jogo muito mal. Caraca, posso estar fazendo dragão?
Um aliado. Nossa! Que isso? Ele tá level 6 já? Caraca, eu? Irmão! Nossa, tô muito atrasado. Eu já comi o cara duas vezes. Me ajuda aí. Só não tô sem a comida, tá ligado? Tá de boa, tem um smite. Fica contigo, pode jogar. Um aliado foi eliminado. Minha constituição é inabalável. Sim.
eliminado. Cuidado, ela pode estar subindo, tá? What? Oh. Se ele chegar, eu ulto ele. Cara, pra ver se você vê que ele só joga recuado. Não consigo dar gank no maluco. Você eliminou o inimigo. Destruído. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Carta mid. Um aliado foi eliminado.
Neutralizado. Ah. O inimigo foi eliminado. A bot lane simplesmente abandonou. Tá ligado, né? Tá cheio de cocô, né? Será que esse Veiga tá muito forte, não? Obrigado. Um aliado foi eliminado. Inimigo enfurecido. Pega essa. É Arauto, Lopes? Tem que ser agora, então. Então vamos. Olha o pop aqui. Não dá pra ir, não. Caraca. Tentei te ajudar aí, mano. Destruído, irmão. Não, foi, sai. Tá nada, eu tenho um smite mais leve dela. Tem dois aí. Filho, tô do tamanho de dois. Você não morre, não? Boa. Pega o olho, esquece ele. Ah, o olho você pegou. Ai. Um inimigo está implacável. É só o cara apertar R. Acabou. Só não tô roubado. Quem, eu? O Veiga. Ah, eu pisei no cocô, gente. Pô, eu podia ter comido ver o Cos, né? Cara, é impossível ganhar esse jogo. Impossível? Cara, o Veiga é muito forte, mano. Ele aperta R e mata, agora. Só faz a resistência mágica, mano. Foi essa a minha vida aqui. Eu vou fazer. Mas, por exemplo, eu tô comendo ver o Cos, o TK.
Pra vida deles, ele é atual. Isso é mágico. Um aliado foi eliminado. Pois ele me dá razão. Sua torre foi destruída. Inimigo cara, se tornou lendário. Tá não. Inimigo foi eliminado. Sua equipe o cara me mata em um Q e um W. É, leva tudo. Foi eliminado. Nossa, olha a vida do TK. Boa, velho. Mata o Veiga. Boa, Zezão. Fez o que de resistência, vai. Ah não. Nossa! Filho, todo mundo tem medo de mim. Tem. Claro, tu tá mãe. E ainda não comi a taxa mínima de minions, tá bom? Você vê. Quantas vidas você tá? Quantas vidas? 5 mil. Nossa. Caraca, ela roubou tudo.
Cara, você não morre. Ó o TK, tá. Neutralizado. Olha o tamanho do... Deu comendo sol, moleque. Foi pra 6 mil, quase. Olha o tamanho do bicho chegando pra matar o... Ah, filha da puta! Pegar o bar? Eu vou. Me ajuda. Sua torre foi destruída. Bum. Sua equipe destruiu. Destroçado. Vou levar isso aqui. Um aliado foi eliminado. Terminam travando lá pra. Neutralizado. Double. Vai lá ajudar ele, meu. Fica aqui. Eu vou bater no inimigo. Quer ajudar eles aonde? Leva tudo aí. Não dá medo. Não dá o pé, né? Quer meter o pé, não? Acho que eu já posso comer os três, tá ligado? Não mais. Qualquer um com um pouquinho mais de 50% eu como. Como eu... Tá contra os 5, irmão. E ainda levei um. Levou. Ah, eles estão muito, mano. Eles estão muito mal. Isso que eu não usei o placa. Eu esqueci. É. Placa tem noção que eu tô full build, né? Tem noção, tem noção. Dá um dinheiro aí. Eu tô com 10 de gold. Acabei de fechar. Ah, droga. Me dá um dinheiro aí, isso. Ai! Toma. Esse drag tem que ser nosso. Que isso, Lúcio? Ah, tá batendo o canto. Não consigo roubar isso. Pô, esse é o único drag que não faz diferença pra mim, mano. Um aliado foi eliminado. Neutralizado.
Olha o meu tamanho. É. Come o dragão aí. Já usei. Porque o Lúcio não mata sozinho o dragão. Ele morre. A Lúcia vai morrer. Tu tá com um barão ainda? Não. Pode fazer, eu tô chegando aí. Tô com isso, Firmino, tô levando a base dele, tá ótimo. Mata esse cara aí, tá pensando aqui. Tô sem smite. Eu tô chegando aí. A pop tá baixo. Um de vida. I'm coming, boy. Esse blue é meu, hein? Só pra avisar. Que medo. Boys, let's play. Let's play a game. A little game. São tão... Nossa, calma. Ah, achei que eu ia ter mais. Ok. Vai comer? Vou. Grila, meu que não saiu. Eu ainda posso comer um mínimo, acabei de ver. Aqui o mínimo que eu vou comer. André Veiga. Esse vem cá, mínimo. Esse mínimo é estranho, mano. Esse movimento é muito. Não comer. Opa, me reviveu. Ah, vou esperar a base pra um item. Ninguém fez abraço demoníaco? Caralho, que burrice. Ninguém fez abraço demoníaco. E todo mundo lá é preto, tá ligado? Eu ia fazer, mas depois. Olha o tanto de escudo que eu ganhei. Não vi. Sua equipe destruiu o inimigo. Vai por ti, vida. Meu Deus, tu não morreu. Ainda tô com 1.500 de vida. Caraca. Nem o Veiga te mata.
foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Pelo amor de Deus. Oh. Deixa eu chai. Sua equipe destruiu o mundo. Neutralizado. Caraca, eu tô dando muito. Que isso, Zé Pão? Sua equipe destruiu o mundo. É, mano. Ai, me comeu. Eu tava embaixo da torre também, tava querendo o quê, né? Não sou um soldado. Ah, é. Sua equipe destruiu uma torre. Olha eu comendo sol, olha eu comendo sol. Cadê? Cadê? Caraca. Ó, vou até resetar pra tu ver, ó. Ó, ó, ó. Eu vi. Meu amigo. Dá um pouco dessa grana aí. Ah, GG não. Ouço lá. Um aliado foi eliminado. Puta, ficaram na GG. Foi eliminado. Caraca, Pop morreu. King Knight na base. É porque corta a cura, né, mano? Quero ficar maior. Ei. Ah, que isso. Main novo, esse aí? Moleque, a minha sorte... Peraí, que eu tô no...